Vamos lá. Vamos lá. Tá vendo? Outra vez, hein? Esse agora é grande. Ó, ó. Mais um, hein? Eu falei que o senhor ia Esse é soltar. grande, esse é grande. Já. Eu falei que o senhor ia soltar o pequeno e ia pegar o grande. É, moleque. Vamos ver se esse é grande. Correu pra cá. Vamos ver. Vai devagar, senão ele pode. Correu pra cá. Ô, Zé, filma aí. Caraca, que tá bonito, rapaz. Aí, ó. Ah, Tá bom, Surya. tá bom. Tá bom, mas veio. Tá bom, hein?